Era uma vez um herói que recebeu o encargo de lidar com 12 trabalhos penitenciários. Em um desses trabalhos, ele teve que se encaminhar para um local muito distante. Uma região chamada Argólida, onde existia um grande lago de águas cristalinas e ao lado desse lago um enorme pântano de águas escuras, profundas e traiçoeiras. Esse pântano era chamado de Lerna e nas suas profundezas habitava um terrível monstro, um corpo de dragão e que tinha como cabeça 7 serpentes. Seu nome era Hidra de Lerna. Ficar próximo desse monstro já seria algo absolutamente insano, pois somente por seu cheiro, mesmo dormindo, ela já podia matar. Mas enfrentar a Hidra de Lerna era exatamente a missão desse herói. Observando aquele tenebroso local, ele pensou em recuar. Sentir medo é algo que pode naturalmente passar pela cabeça de um herói. Por isso é que heróis precisam de mentores e aliados. Lolaus era o aliado desse herói. Já seu mentor era Quiron, um centauro famoso pela sua capacidade de despertar a força interior de um herói. O herói seguiu em frente. Sua aproximação foi envolta de muito suspense. Para encontrar o monstro, ele teve que atirar centenas de flechas com chamas às pontas por várias direções. De repente, o silêncio daquele tenebroso lugar foi quebrado pelo surgimento de um monstro pavoroso, com um corpo de dragão e 7 serpentes na cabeça. A reação do herói foi imediata. Ele automaticamente começou a cortar cada uma das serpentes, cortou a primeira, a segunda, a terceira. Mas algo muito estranho, muito incrível começou a acontecer. Para cada cabeça que ele cortava, 2, 3, 4, 5 apareciam. Incrível! Não tinha jeito, não tinha fim. Então, antes de perder o fôlego, o herói foi forçado a recuar. Mas nosso herói é mais forte que tudo isso. Então ele lembrou das orientações do seu mentor Quiron. Quiron tinha alertado: você não vai derrotar a besta com seus meios normais. Você vai precisar do máximo da sua força interior. Dessa forma, só restava ao herói lançar mão de uma nova estratégia, pois ele sabia que agora teria apenas mais uma chance. Então, antes de voltar, ele contraiu todos os músculos, segurou novamente a sua espada, submergiu e...